Tem gente que demonstra carinho com um abraço, um beijo. Na Novo Paladar Delicatessen, nós demonstramos carinho com o sabor dos nossos produtos. Seja no café da manhã, no jantar ou nos lanches. Pães fresquinhos durante todo o dia. Tortas e bolos deliciosos. Uma incrível variedade de sanduíches e tapiocas. E só de pensar no cuscuz da casa, me dá água na boca. Venha conhecer e se deliciar na Novo Paladar. Avenida Duque de Caxias, 150. Aberta também aos domingos e feriados. Novo Paladar Delicatessen. Carinho em forma de sabor. Ei, deixa eu te contar um segredo. Quer aumentar a visibilidade da sua marca e atrair mais clientes? Certeza que sim, né? Para te ajudar nessa missão, a InfoTV tá com pacotes especiais que vão te ajudar a mostrar sua marca para mais gente. Ah, é segredo, mas vai, eu vou deixar você contar para mais gente. Boa noite para você que nos acompanha aqui através da InfoTV. Estamos começando mais um programa Cozinhando com a Nutri. Eu sou Elaine Cristina, nutricionista. E antes de começar esse programa, que já estava gravado antes dessa pandemia se instalar aqui no Brasil, eu tenho um recado para vocês. Eu vim aqui para reforçar, né, te dizer que essa doença é muito séria, que ela já matou mais de 7.500 pessoas no mundo, que já acometeu mais de 2 mil pessoas aqui no Brasil e mais de 40 mortes. Então não é só uma gripezinha, gente. Fique em casa. Aproveita esse tempo livre, né? Assiste a programação da InfoTV. Hoje a gente tem um programa preparado com muito carinho para vocês. Tem uma receita super especial. Gostaria de agradecer a todos vocês, né, por essa audiência maravilhosa, que vocês sempre são fiéis ao programa. E queria reforçar, né, que a grade da InfoTV está sendo projetada, ela está sendo melhorada diante dessa situação que nós nunca passamos. Mas estaremos aqui com uma programação bem interessante para vocês. Continuarei às quartas-feiras, 8 horas. A gente vai fazer um programazinho aqui ao vivo da minha casa, com algumas informações, com algumas dicas importantes. Mas é muito importante que você participe dessa campanha também. Faça a sua parte, vista a camisa. Eu sei que o teu medo, a tua incerteza, com certeza deve ser grande em relação à parte econômica, financeira, né? Mas será passageiro. Eu tenho certeza que tudo isso vai acabar logo, logo. Então, faça a sua parte também, fique em casa e continue acompanhando a programação da InfoTV. A gente vai ter agora uma receita bem gostosa. É uma receita que dá para fazer para a família inteira e que você não vai poder perder. Então, fica aí ligadinho, compartilhe nas redes sociais que já está começando o nosso programa. Hoje a gente vai fazer um bolo de cacau para você que está aí cansado, descansando. Anota essa receita que a gente vai começar agora. Aproveita e compartilhe nas redes sociais. Você pode compartilhar através do Facebook, do YouTube e também através do nosso site. Mostra aos teus amigos que não conhecem ainda a InfoTV. Mostra esse canal de receitas, esse programa de receitas, Cozinhando com a Nutri, cheio de receitas interessantes para o teu dia a dia, receitas saudáveis, receitas que de certa forma vão mudar a tua maneira de pensar na cozinha e você vai se surpreender com o sabor. Bem, para o bolo de cacau de hoje, caneta e papel na mão para a gente anotar os ingredientes. É um bolo muito simples, é um bolo de liquidificador. Tenho certeza que todo mundo vai conseguir fazer. E é um bolo de baixa caloria, porque ele não leva, né, o açúcar comum, não leva leite condensado e não leva chocolate, sim o cacau em pó. Mas vamos lá. O que é que você vai precisar? 2 ovos. Meia xícara de farinha de trigo, meia xícara de aveia, uma colher de sopa rasa de fermento, uma xícara bem cheia de açúcar demerara e meia xícara de cacau em pó, tá? Quanto maior o percentual de cacau, menor o percentual de gordura ou de açúcar que venha a ter. A gente vai precisar também de 100 ml
de óleo de girassol e 150 ml, uma xícara, de água morna, para que a gente adquira a consistência do bolo. Vamos começar? Pegue seu liquidificador. Eu costumo colocar primeiro o líquido, para que quando o processador começar, ele não enganche tanto. Então, os ovos, o óleo, a água. Essa água quente é para dar a consistência, a liga que a gente vai precisar no bolo. A farinha. E aí fica a critério de vocês. Vamos colocar todo o restante dos ingredientes. E no Dica da Nutri de hoje, você vai saber qual a pesquisa mais feita através do Google em relação à nutrição. Qual é a pergunta que mais as pessoas pesquisam a respeito de alimentação. A pergunta número 1 no ranking do Google, que é qual a melhor dieta para emagrecer. Eu vou te responder daqui a pouquinho, continua aí. Colocando o restante dos ingredientes. Pronto, agora a gente vai bater lá no liquidificador. Já vou deixar o forno pré-aquecido, pelo menos por 10 minutos, a 180 graus, tá? Deixa eu encaixar aqui o liquidificador. Bem, agora é só bater. É um bolo de consistência bem líquida, mas que ele fica bem fofinho. É um bolo muito fofinho de chocolate, de cacau. A gente vai encher aqui uma forminha pequena. Não deixa até a borda, porque ele vai crescer por conta do fermento e pode derramar, tá? Então deixa sempre um espacinho para que teu bolo ele possa crescer. A gente vai colocar no forno a 180 graus. E esperar cerca de 30 a 40 minutos. Enquanto isso, vamos à dica da Nutri de hoje. A pergunta mais feita no ano de 2019, através do Google, né, site de pesquisa, foi qual a melhor dieta para quem quer emagrecer. E eu, como nutricionista, estou aqui para te esclarecer a resposta, né? O Google não trouxe a resposta, só trouxe a pergunta, então vamos à resposta. As dietas mais procuradas na internet são dietas da moda. A dieta do cão, a dieta da proteína, a dieta do ovo, a dieta da lua, a dieta das estrelas, a dieta dos chás. A gente vê hoje várias nomenclaturas diferentes para tipos de dietas diferentes. E a que eu atrelo isso? Eu acredito que as pessoas buscam um emagrecimento muito rápido, né? Não estão pensando muito em qualidade alimentar, mas em sim em perder peso rápido, né? E muitas vezes se iludem com dietas que não fazem parte de uma refeição saudável, de um cardápio saudável. Então, o interessante é que você sempre busque ajuda profissional para que você possa achar um tipo de cardápio que seja ideal, não só para o seu bolso, né, economicamente falando, mas também para o seu corpo, para a sua saúde. Então, é muito importante que você abranja vários aspectos da nutrição. Existem leis na nutrição, né? Lei da harmonia, lei da adequação, lei da qualidade e da quantidade. Então, é importante que você adeque todas essas leis à procura de um cardápio para você. Lembre que você é uma pessoa única, né? Uma pessoa que tem a sua cultura, tem a sua crença, tem o seu paladar, as coisas que você gosta. Então, nada de procurar uma dieta engessada, que muitos internautas fizeram e alguns tiveram bons resultados. Geralmente esses resultados são frustrantes, porque o paciente perde 3, 4, 5 quilos e depois ele recupera tudo de novo, porque aquilo não foi feito em estilo de vida. Aquilo ali foi idealizado
para que você perdesse peso momentaneamente e depois o peso retorna tudo de novo, porque você não aderiu aquilo ali ao seu estilo de vida. Então a dica de hoje é que você procure um cardápio adequado à sua personalidade, ao que você gosta. Muita gente vai falar excesso de proteína, comer muita proteína vai ajudar a emagrecer, mas isso pode trazer riscos. Né? Sim, riscos seríssimos. Por exemplo, as dietas que ligadas a comer carne, comer ovo, queijo, a dieta da proteína, ela pode ser muito prejudicial a quem já tem um problema renal. Né? Então, as pessoas que têm problemas renais, elas não podem, sob hipótese alguma, praticar um tipo de dieta de proteína. Lembrando que também uma dieta que leva à monotonia vai te deixar cansado, frustrado e estressado, sem comer as coisas que você gosta e sendo repetitivo com aqueles mesmos produtos diariamente. Com certeza, teu corpo ele vai sofrer sequelas. As dietas da moda hoje abrangem os chás também. Então, vejo pessoas passando o dia inteiro tomando chá, litros e mais litros de chá. Gente, chá também tem recomendação. A gente não pode tomar litros de chá por dia. Existem chás que a recomendação é de uma xícara por dia. Se você toma um litro, com certeza vai trazer prejuízo à tua saúde. Nosso estômago ele não foi projetado para fazer a digestão de plantas. Nós não temos o estômago dos ruminantes, por exemplo, da vaca. O estômago deles são específicos para digerir as plantas, no caso, os chás. Enquanto a gente não. Então, quando você sobrecarrega, com certeza você vai prejudicar o pH do estômago e a sua digestão. Então, mesmo o chá que você não acredita que vai trazer prejuízo nenhum à sua saúde, ele pode sim trazer prejuízos também. Muita gente toma de hibisco. Hibisco, tá. O hibisco ele não está registrado na Anvisa como emagrecedor. Então, qual o intuito de tomar um litro de chá de hibisco? Emagrecer não seria. O hibisco ele é rico em vitamina C. Mas mesmo assim, a recomendação é de 1 a 2 xícaras de chá por dia e não de litros de chá por dia. Então, fica a dica de hoje, tá? Não esquece de se hidratar bem, de comer bem, de procurar ajuda profissional e de não cair em dietas monótonas que você encontra na internet. A nutrição ela é como as outras ciências, a gente estuda por livros. Então, nada de ficar pesquisando no Google, na internet, coisas muito supérfluas que você não tem conhecimento científico para aquilo. Né? Procura para um profissional da área, procura livros, procura conhecimento, artigo científico, conhecimento que realmente vai te trazer benefícios à saúde. E não o conhecimento da tia, da vizinha, da avó, né? O empirismo, a cultura popular. Isso muitas vezes faz com que a gente procure ideias, dietas equivocadas. Tem muita gente que às vezes está procurando uma reeducação alimentar, mas acaba encontrando uma dieta, na verdade, né? Isso. Aí, às vezes, muitas vezes, eles vão para dietas mais práticas, né? Não, você vai perder 5 quilos com esse chá seca-barriga, com tal substância. E aí a pessoa está tão desesperada para perder peso que acaba entrando naquela dieta. Então, a melhor dieta para você sempre vai ter que ser aquela dieta que cabe no seu bolso, aquela dieta que contempla as coisas que você gosta e que usa tudo ali com moderação nas quantidades. Eu costumo dizer nem 8 nem 80, nem precisa tirar, mas também não precisa comer demais. Então tente se adequar, tente melhorar a quantidade, a qualidade do que você come, use mais frutas, use mais verduras, que você só tem a ganhar benefícios com isso. Enquanto o nosso bolo está assando no forno, vou mostrar um para vocês que eu fiz e que já está pronto. Olha, o cheiro dele, delicioso. Veja como ele fica com a textura bem agradável. Eu separei aqui 3 cerejas que eu ganhei. Cerejas sem ser em calda, ó, cereja fruta. Para quem não conhece, isso é uma cereja fruta. É totalmente diferente da cereja em calda. E eu trouxe para enfeitar aqui o nosso bolo com essas 3 cerejas. Aqui caberia uma calda de chocolate? Caberia, mas o bolo já é de chocolate, então tenta aproveitar o melhor dele. Ele é muito fofinho, muito gostoso. Tenho certeza que você vai fazer aí na sua casa e vai gostar. Deixa aí tua opinião nos comentários, deixa tua sugestão de ingrediente, compartilha nas redes sociais, tá? E eu vou partir para a gente saber aí o gosto desse bolo.
simplesmente maravilhoso. Ele é bem fofinho e o sabor do cacau fica bem acentuado. Você precisa fazer. Espero seu comentário e espero que você faça na sua casa e conte pra gente como foi. Te aguardo na próxima quarta, às 8 horas. Até lá! Tem gente que demonstra carinho com um abraço, um beijo. Na Novo Paladar Delicatessen, nós demonstramos carinho com o sabor dos nossos produtos. Seja no café da manhã, no jantar ou nos lanches. Pães fresquinhos durante todo o dia. Tortas e bolos deliciosos. Uma incrível variedade de sanduíches e tapiocas. E só de pensar no cuscuz da casa, me dá água na boca. Venha conhecer e se deliciar na Novo Paladar, Avenida Duque de Caxias 150. Aberta também aos domingos e feriados. Novo Paladar Delicatessen. Carinho em forma de sabor. Ei! Deixa eu te contar um segredo. Quer aumentar a visibilidade da sua marca e atrair mais clientes? Certeza que sim, né? Para te ajudar nessa missão, a InfoTV tá com pacotes especiais que vão te ajudar a mostrar sua marca para mais gente. Ah, é segredo, mas vai, eu vou deixar você contar para mais gente.